Levar na venda comprar pão pra gente tomar café? Tá bom, mamãe. Tô preocupado em comprar de balinha pra você. Eba! O que tu tá fazendo aqui, menino? Eu vou acompanhar minha irmã do coração, posso não? E menino, conheço bem, não tem nada pra tu não. Eu não vou te dar bala, não vem com esse choro não. E menino, conheço bem, não tem nada pra tu não. Eu não vou te dar bala, não vem com esse choro não. Tu nunca me dá é nada, eu não sou obrigada não. Tu vem me pedir amanhã, que não dou nenhum pedaço. As minhas balinhas tudo meu, é tudo açucarado. Eu não dou aos meus parceiros, é minha essas balas. Eu vou pegar essas balas, eu vou pegar essas balas. Tu deixa as minhas balas, não vou te dar nenhuma bala. Eu vou pegar essas balas, eu vou pegar essas balas. Tu pegou as minhas balas, tu devolve as minhas balas. Gente, ele pegou todas as minhas balinhas. Vocês acham que ele tá certo? A paródia toda terça e sexta aqui no canal, às 6 horas da noite. A paródia tá saindo hoje na segunda, porque o atrito sai amanhã.